do aquele lado do Tio de Carreiro. Quem não conhece o Tio de Carreiro aqui na região do sul de Minas, né, Tio? Famoso locutor dos eventos aqui, dos encontros. Fala pra nós, o que nós teremos aqui hoje em Nova Resende, esse evento de hoje? Aí, bom dia a todos os amigos. Hoje é o tradicional desfile de carro de bois aqui em prol do Lar São Vicente de Paulo, de Nova Resende. Hoje, a partir do meio-dia, sai aqui da rua João Silva, percorrendo as principais ruas da cidade, com chegada no Lar São Vicente de Paulo, com a entrega de donativos para o lar. Esse desfile aí, ele atravessa gerações das gerações, tem mais de 150 anos de tradição, com os carreiros aí, né, reúne para ajudar aí o lar. Então hoje nós começamos o meio-dia pelas ruas da cidade, com chegada no lar, tradicional desfile. Então convido você de toda a nossa região para vir para cá, para ver os carreiros, bater aquele papo gostoso com os carreiros. Vai ser um dia muito gostoso ainda de poder ajudar aí o Lar São Vicente de Paulo. E tá chegando gente aí, ó. Tá chegando o cantigo do carro de bois. Ó, o carro cantando, né, Tio? É, a cantiga dos carreiros. O carreiro mora aqui perto, município de Nova Resende. Vai chegando. Então chega mais tarde um pouquinho. Estão chegando aí, ó. Aí, ó, vamos ver ali. Estão chegando. Pra começar, eu te agradeço aí pelo canal. Obrigado, Tio. E tá, sempre você tá participando dos encontros de carreiro. Isso, é. Muito obrigado pela sua divulgação. A gente fica muito feliz. Vamos dar junto, dando força aí pra não acabar a tradição, né? Não, não vai acabar não. Isso só vai aumentar. Valeu. Esse aí é o nosso famoso Galo Berranteiro, né, Galo? Mais um evento. Mais um evento nós presente. Direto de Brodowski. Obrigado, Galo. Ô, Xará! Cheguei! E aí? Já chego filmando, e aí? Essa boiada é a tua? Dois aí, meu. Ah, mas você não formou aquela boiadinha ainda? Não. Não formou não, né? Não. Tá vindo lá do Rio Claro? Tá. De lá. Essa turma tudo aqui de lá? É. Até lá atrás. Ah, mas vai chegar mais gente, né? Vai, chega mais gente. Bom, é. Na frente tem mais, né? Tem, ali dentro tem um. Só tem um. Um só? Só um. Veio do Rio Claro? Rio Claro. Quantos vocês vieram de lá? Eu acho que nós veio nos 12 carros. A turma lá também não deixa a peteca cair. A turma lá. A turma é grande, né? Que só ali já dá um desfile. Dá. Uma turma boa. O goleiro aí emendou com a turma do Corcavalo também, nós vem tudo pra trás. Aí vai só juntando. Vai só juntando. Estão levando donativo ou só? Levando donativo, tem uns que estão levando donativo, outros aí andou com a lista, juntou dinheiro, não tá levando dinheiro. Ah, tá, porque já pega antes, é, né? Já leva. É. Só vem. A maior parte é dinheiro, né? Hoje. É? É. Aí o povo anda com a lista aí, vem para entregar as listas. Aí pra, hoje é só para. Só para fazer o evento, né? O evento e entregar as listas, algum traz algum donativo para entregar. Ah, bom, isso é bom. É pro Asilo São Vicente, né? O Asilo São Vicente. Sai daqui e vai chegar lá no Asilo. Vai chegar lá no Asilo. Beleza, vamos acompanhar então. Beleza. Valeu, um abraço. Obrigado, sim. Você são do Rio Claro também? É. Juntou a turma lá e veio? Juntou a turma e veio tudo pra cá. Vocês saíram que hora de lá? Às 8. Gastou umas 2 horas? Às 3. 3 horas. Beleza. Thank you.
Já peguei você no flagra, hein? Ah. Aí o boizinho. É esse aí? Esse aí. É o famoso? É, o Toquinho. Toquinho. Pra levar mantimento também. Olha, quer montar pra tirar foto? Quer pôr lá a perna fofinha? Vai lá pra rua. Vem, vem, Carlos. Vai, Carlos. Tudo bom, seu Tony? Vamos. E aí? Graças a Deus, né? Cumprimentar o senhor depois aí, mas veio prestigiar o evento aí. Veio, mas veio trazer um desativo pra ajudar o asilo, né? O asilo? Tocar listra aqui, andei na vizinhança, todo mundo ajudou conforme pode e nós estamos aqui. O senhor veio do Rio Claro também, vim, né? Vim do Rio Claro. Veio com a turma aqui? Vim com a turma, meu carro de boi tá ali. Tá pra frente aí, tá, né? Tá pra frente, que a boiada boa. Ah, é, eu vi no outro dia. Acompanhar eles então mais pra frente. Isso. Aí. Parabéns aí pra vocês. Esses aqui é do... Esse aqui, ah, tem uma turma aqui. Bairro Divino? Conceição Conhecida. A cerveja é Conceição? É, bairro Picada, município Conceição. Ah, mas vocês chegaram ontem então, né? É, eu vim ontem até aqui na casa do caminho. Pousou aí no... E hoje eu acabei de chegar. É? Mas hoje, se Deus quiser, eu vou em casa. Direto? Direto também. Opa! Mas só tá o senhor? Tá aí uma cunhada e dois sobrinhos. O que mais? Ah, não, de carro. De lá carro. Só eu. Só um carro então? Só lá, só eu. São do Rio Claro, não? São do Corcavalo. Ah, do Corcavalo. É. Junto... Rio Claro. Juntou com eles pra trás, é, então, hein? Juntou e vem junto. Aí acabou de chegar. É. Tá cheio aí ou não? Vai. Só de café lá pra levar pra fazenda. Opa, isso é bom, hein? Ajudar aí o cara. Dar os mantimentos, né? É, eu tenho que ajudar, né? Isso é bom, hein? Acompanhar você aí. Entendeu? Bicho, velho de guerra. Quantos carros você acha que vai dar hoje? Você tem a ideia, não? Certo, uns 40, né? 40? É, mais ou menos 30 e pouco, Da UFTV. Bom dia, boa tarde, bom dia. Bom dia, boa tarde, boa noite, meus carreiros. É isso aí. Qual que é o plano agora? Agora é seguir o desfile, né? Já vai sair? Seguir daqui a pouquinho. Seguir o desfile aí na Praça Central até o Lar São Vicente. E eu vou na cola então, hein? Vamos, né? Vamos com nós aí. Vamos junto. Alô, Vanderlei. Vem pra calmaria da velha. Vai um jeito de mexer, né? Ô, tá ali, velho de guerra. E aí? Ué, tá com uma sede danada aí, rapaz? Eu tô com uma sede, rapaz. Você vive com sede, hein? Ô, vamos agradecer a Deus, vamos um dia mais junto.
Ah, de novo, hein, Santa Lima? Vamos nós. Você não voltou lá em casa mais, ué? Uai, tá apertando o convite, hein? Não, vai. Vontade não foi, outra. A família, tudo bom? Graças a Deus, Santa Lima. Oh, que beleza, graças a Deus, né? E lá, tudo certo? Tudo bom. Cadê a boiada sua? Qual que é? Não, não tô com a boiada hoje. Ah, você não trouxe? Eu fui pra Patrá. Saí quinta-feira. Não, e cheguei na terça-feira à noite. Tá descansando. Aí o doido estupiou. Ah, estupiou? É, aí eu falei, né, mas pelo menos lá veio a festa, eu vou. Beleza? Pra nós, hein? Ô, satisfeito aí da tua presença aqui na nossa cidade, Gabo. Hoje tá em casa, hein? Hoje, graças a Deus. Vai ajudar lá o Lar São Vicente, né? É, esse é o pai de todos os desfiles, né? Porque um dos desfiles mais antigos que teve aqui na nossa região foi esse. 44 anos, parece, coisa assim. Só passou 2 anos sem ter, ou 2 anos da pandemia. Mas e... Agora voltando, pé direito, e se Deus quiser ajudar lá, né? Ajudar o Lar São Vicente, que tá mais aí. Beleza, vou acompanhar aí, é. Ô, um abraço. Prazer aí. Nosso. Valeu. É, tchau, hein, patrão. Aí, o Tito vai falando, vai regulando. Desfile do Lar São Vicente Paulo, ano 2022. Hoje, domingo, dia 25 de setembro. E que Deus abençoe a cada carreiro. Que Nossa Senhora Aparecida abençoe a vocês. Que vamos fazer aí um desfile bonito para chegar lá no Lar São Vicente Paulo. Tá aí, seu Walter Policiano, tá aí também. O caminhão de som. E a gente vai atrás aqui do filho. De taco de boi. Aí o seu Vitor. Aí puxando aqui a primeira carreira. Aí o Marcelo Terga lá da Barra Bonita. O taco de bois. Que som aumenta. Já tá aí, agradecer o Miguel Tomé. Ô, Xará. Aí a X-Blank, presidente do Lar São Vicente. Os vicentinos que trabalham. Em cuidado da nossa região, meu Lar São Vicente Paulo, de Nova Resende. Está aqui a imagem de São Vicente Paulo. Vem abençoar o desfile de carro de bois. São Vicente, ele é o defensor dos pobres. Por lá, todo mundo vai trabalhar para receber os carros. Um abraço, Pedro, foi carreiro. Passando aqui pela Praça Santa Rita, mais um desfile de carro de bois, aqui em São Vicente Paulo, que abençoe a todo o povo de Nova Resende, a esse povo que ajuda o lar, a festa do lar esse ano, a festa de barraca, o povo teve lá e a
ajudou, nós estamos de volta através das gerações. Família, filho de guerreiro. Ô, Marcelo! Carreando junto com a gente. Beleza? Ô, irmão!
Vamos ver o seu Zé pra descer. Passa o pico de santa e juntou. Agora vamos pra descer, né? Vamos ver pra descer. Ah. Gostou do passeio? Bom, né? Vai beber uma água. Aí, nós estamos chegando a este lugar. Muitos carros de bois tá chegando aí, viu, gente? Companheirada que organiza e trabalha no dia a dia, aí do Lar, fazendo um grande trabalho junto à população de Nova Resende. Para quem mais de São Vicente de Paulo, que abençoe e interceda a Deus. Ele veio lá da Palestina, Barra Bonita, ele veio ajudando aí o lar São Vicente de Paulo. Padre São Vicente abençoe, que vem conduzindo aqui, é o Felipe. Bem, bem, eu quero agradecer em nome dos vicentinos, vocês, né? E o moço lá também do canal do YouTube, né? Aqui junto com a gente também. Muito obrigado a vocês. Aí chegando o olhar do Marcelo Terra, a Barra Bonita. Marcelo Terra, obrigado pela sua presença, Marcelo. Grande amigo, grande companheiro, grande carreiro da Barra Bonita. Aí o Lucimar, Nivaldo Lima. Valeu, bom retorno. Presidente da Associação dos Carreiros aqui de Nova Resende. Presidente da Associação dos Carreiros, aqui também presente. Aí o Tony Manuel Lácio, aqui também, ajudando o Tony. Vou agradecer ao senhor, toda a família Vieira, até aqui, para ajudar o Lar São Vicente de Paulo. Para o Lar São Vicente, que coisa linda, obrigado, João Velasco. Obrigado, senhor, da Mata do Sino, aí no município de Juruara. Os dois meninos merecem palmas. Aí, é assim que o pai ensina, fazer o bem desde pequeno, porque vai crescendo, virando cidadão de bem. Aí, chegando mais um carreiro da Mata do Sino. Olha até não viu o carreiro. Das pessoas. Sabe por quê? Hoje nesse mundo, nós precisa de todos. Nós precisa do
o jovem também. E aqui está o futuro Carreiros. A Vitória, filha do Edivaldo. O Vitor, filho do Edivaldo. O Wesley, filho do Edivaldo. Neto Zé Luiz da Serra do Forno. O ensinamento do pai, da mãe, do vô. Poder ajudar é bom para você? Muito bom. Essa boiada vem chegando, Zé Luiz, a geração do Carlos Boi. De uma forma ou de outra, ele está no meio ajudando. Bom, gente, meu boa tarde a todos e a todas. Eu sou de Provós, sou Valdo Canteiro. Conheci essa festa de vocês em 2007 e até hoje não parei mais de vir. E hoje nós vamos fazer uma homenagem aqui a uma pessoa que, no meu ver, e tenho certeza que muita gente também tem esse ponto de vista, nós queremos homenagear o senhor, Tite, memória de ouro, porque o senhor conhece o nome do Barreiro, do pai do Barreiro, do vô do Barreiro, do neto, do bisneto, o senhor conhece todo mundo. Quando eu vi o senhor falando tudo isso, sem nenhum papel na mão, sem nenhum ponto na orelha, eu falei, esse homem tem memória de ouro. Não é possível uma pessoa guardar tanto nome na mente igual o senhor guarda. Então hoje, Libaldo, dá uma homenagem pro Tito, que a gente tem que fazer uma homenagem para a pessoa, é vivo. Porque depois de morto não adianta. Boa noite! E a festa de vocês aqui é uma festa de comemoração. Infelizmente, no estado de São Paulo, eles fazem festa de arrecadação. Hoje é uma festa do lado da minha cidade. Então, eu preferi rodar 170 quilômetros até chegar aqui para poder homenagear a festa de vocês. E eu só tenho medo de uma coisa. Quando eu estiver na porta do céu, vai entrar para dentro, sem deixar a roupa limpa enquanto o carro de boi. Eu estou segurando o coração do jurado. Eu que agradeço muito essa homenagem que fizeram para mim, porque eu acho que quanta gente recebeu uma homenagem, porque o povo não é isso no nosso trabalho. E hoje, graças a Deus, ele sabe quase tudo do mundo dos carreiros, né? E para mim, quando comecei a falar o carro de boi, para mim foi a melhor coisa da minha vida. Da parte de louco, sabe por quê? Aprendi muita coisa com os carreiros, nessa trajetória minha, e hoje eu recebi esse quadro, mais para mim aqui em frente ao Largo São Vicente. Bom, eu sou devoto do São Vicente, adoro ajudar esse lar. Se eu falo, cada cidade que eu vou, que eu vejo de Santino, um abraço, eu cumprimento, nós precisamos. E hoje eu ganhar esse quadro aqui, cara. Tornando Maiorás, Valdino, eu quero dedicar para vocês, Carril, essa homenagem que eu recebi aqui. Porque ganhar uma boiada, esse sol quente, e vir pelo asfalto quente, fazer o bem para as pessoas não é fácil.